Venha conhecer seu novo lar aqui no bairro Jardim Carvalho, na cidade de Porto Alegre. Acabei de fazer um vídeo aqui dessa casa aqui na Ceferum. Logo estarei postando nos meus stories. Essa casa aqui, ela tem algo muito interessante, que é uma lareira na sala. Agora, com esse friozinho, coisa bem boa se tentar em frente à lareira, hein? E assistir uma Netflix. Essa é a casa. Logo estará nos meus stories aí.